Sabe quem Bom, é mimado? começou a chorar. Ó, choradeira. Aí, Vai, Fê. choradeira. Aí, coloca o som do útero, quer ver? Ó, ó. Colocou o som do útero. Milagre não existe para as futuras mamães. Olha aí, ó, Joyce. Futuras mamães. Pronto, A noite tira, é um milagre. Tira, vamos ver. Vocês entenderam a técnica? Deixa um pouquinho, Fê, para ele dormir. Não? Peraí que vai filmar. Aí, ó. Chorou. Chorou. Coloca o som do útero de novo. Viu? Calma. Deixa um pouquinho. Pronto.